a Sara fosse uma cor... Seria vermelho. Seria roxo. Da cor dos lábios dela. Há sempre a mexer. Se a Sara fosse um animal, qual seria? Seria uma gatinha. Se a Sara fosse uma flor, que flor seria? Girassol. Sempre meiguinha e a ronronar. Onde está a Sara, está a alegria. Se o Johnny fosse um animal, qual seria? For sure say he's a lion. Seria um cavalo de puro sangue. É o golfinho. Pela sua dignidade. É meiguinho. Clarinha, se o Johnny fosse uma cor, que cor seria? Seria azul, pela cor dos olhos. He's brutal and dance like a lion. E é muito amigo. Sim. Esta dama é de tirar chapéu, linda demais sem comparação. Por ele eu sou capaz de levantar o véu, só para ver em cima.